Por que, que Jesus, né, falava de jejum? Porque tem casta de demônio que só vai sair com jejum. Então, esses demônios de patente alta, né, demônio de espírito de morte, de suicídio, aquela pessoa ela precisa querer vencer aquilo. É claro que a pessoa também que ela tá num nível aí é muito demônio elas vão precisar de um cuidado pastoral geralmente a pessoa que ela está com muito demônio ela está num, num abismo profundo dificilmente ela vai conseguir sair daquele abismo sozinha ela vai precisar de ajuda ela vai precisar ali de um líder de um pastor ao lado dela uma missionária né um obreiro alguém para caminhar interceder e jejuar com ela uhum. se essa depressão ela for patológica e, ela, e a pessoa está procurando de forma espiritual, está, de certa forma, perdendo o tempo dela? Sim, seria? Ela, ela, por exemplo, é algo de, de cunho físico, ela precisa ali é, de uma, uma reposição hormonal, né? Mas eu creio também, Rafael. Isso aí até vai entrar no espiritual também. Eu creio também num Deus que, se ela quiser pode orar, curar. que pode até repor os hormônios Sim, dela, sem claro, ela precisar né, da, da medicação. Nosso Deus ele é poderoso, ele pode todas as coisas. Com certeza. Doenças, é, doenças físicas e doenças espirituais. Doenças físicas e doenças espirituais. Quais as diferenças? É até entra um pouco nessa temática, né? Por exemplo, ó, é, o que, que eu tenho observado na minha caminhada são pessoas que não cuidam do seu corpo físico e aí elas querem atrelar a doença a demônio. Então, eu vou dar um exemplo simples para você. A pessoa ela tá se entupindo de refrigerante, fritura, chocolate industrializado, aí dá ruim. Vai dar ruim para ela, vai dar pressão alta Vai dar diabetes Aí ela vai falar, ah, o capeta Colocou, o capeta não tá nem aí para ela, entendeu? <laughs> Ele Tá fazendo nada, tá, tá, tá deixando, na tá do... vendo que vai acontecer não, é, O diabo tá só esperando, essa daí Não preciso nem fazer nada, ela mesmo tá se matando <laughs> Entende? Então isso daí Não tem como você espiritualizar isso uhum. Isso daí é óbvio que é É uma doença física A uhum. pessoa tá se entupindo de besteira E ela quer que meio que por um milagre né? Eu entendo, Rafael, que a nossa expectativa de vida está totalmente atrelada à forma que a gente cuida do nosso corpo. Né? Então, é impossível. O Luciano Subir até fez um livro recentemente sobre isso, né? que ele estava falando da importância do cuidado com o corpo. E, e até isso serve para mim, porque eu estou é, numa vida muito sedentária, eu e o pastor. E aí a gente fala. <laughs> É a gente, assim, a gente precisa de academia, a gente precisa malhar e muitas das vezes a correria do dia acaba não dando, mas eu tenho consciência disso, eu jamais vou culpar Deus ou falar que é demônio, se Sim. porventura vai que nem a gente tá igual dois velhinhos, né, amor? A gente tá com muita dor na coluna, né? A gente, às vezes, quando a gente vai se levantar, dá uma pequena dor, e aí isso daí é o que? Falta de exercício físico, falta de você. Então, pessoal, em nome de Jesus, tá? A pastora tá totalmente errada. Tem que se exercitar, tem que comer. Bem, né? Graças a Deus, para honra e glória do Senhor Jesus, a alimentação a gente tem conseguido, né? É, a gente tem é, investido em alimentos Sim. naturais. Tem um, um senhorzinho aqui na nossa cidade, eu não vou citar o nome porque é, não tem autorização, né? Mas é um senhorzinho muito conhecido aqui. Quem é de Boituva, a hora que eu falar, vai saber que é ele e vai comentar ali. <laughs> Se você comentar, tá bom. Tem um senhorzinho aqui em Boituva que ele tem 90 anos de idade. E ele anda a cidade inteira. Fazendo o quê? Nada. Ele, ele caminha. Você vê ele pelas estradas, ele anda, ele vai, vai. Vai, vai pelo centro, volta, pega umas latinhas ali e volta para casa. Todo dia ele caminha, ele anda. E ele tá com 90 anos com uma baita de uma saúde. Entendeu? E ele vai e a igreja dele é longe do bairro que ele, que ele mora inclusive tem uma igreja que é do no, mesmo ministério nosso que é do ladinho da casa dele ele vai atravessa a cidade a pé ah, para vir aqui na outra na igreja que longe aonde ele mora e ele vive uma vida assim caminhando se exercitando e com uma baita de uma saúde um senhorzinho ah, ele, né? ele faz o que é certo mas né? o que é certo, sempre se movimentando. Por isso Porque que se chegou você a para, Se você para, se você trava, o corpo parece que vai atrofiando, né? Exatamente. Pelo menos uma caminhadinha ali é uma coisa básica né, que a Exatamente. gente precisa fazer. Né? É necessário, então, Rafael. É, então a gente vai discernir dessa forma. É uma, uma doença aí do reino físico. Você não se alimenta, você não se exercita. Vai dar ruim uma hora, comendo um monte de industrializado. Então, é se, se você Vê agora surgiu uma lei. É, todo tipo de, de produtos é, que são alto teor de açúcar ou alto teor de Sim. gordura, agora já tem já uma na escrito na embalagem, né? Para você... Isso aí já, A hora que vê esse rótulozinho aí, já, já é algo para se preocupar. Exatamente. A gente tem um, uma vida comendo aquilo ali direto, né? Exatamente. Porque o próprio, o próprio Ministério da Saúde já viu que aquilo ali... Consumindo é, diretamente, diariamente, aquilo ali faz mal para a saúde, né? Então já existe esse alerta aí. Sim. E agora doenças né, do reino espiritual. Então, o que, que é uma doença do, que, eu, que eu entendo né, que é do reino espiritual? Vou dar um exemplo. De repente, a pessoa está bem. Aí do nada ela começa a manifestar é, comportamentos é, contrários, a pessoa muda, ela é de um jeito, de repente ela começa a ficar agressiva, né? E ali a medicina vai, vai falar, olha, ele tá ali, aconteceu algo no intelecto, é um, é um transtorno, né? É, agora tem o um, um, nome de uma síndrome agora, né? Eu não vou citar, né, para não dar muita polêmica, que é é uma síndrome que dá na pessoa e do nada ela fica explosiva. Isso para mim é demônio, demônio puro. Isso para mim eu não levo isso, tá? Pessoal, essa é a minha tese, tá? Diante de tudo que eu leio, que eu estudo, então para mim isso é totalmente espiritual. Tá? Uhum. Então tem coisa que você vai ter que expulsar, tirar o demônio do couro da pessoa para ela ficar liberta. Então não é, eu não levo isso. Então eu acredito muito que um tipo de síndrome dessa não vai ser medicação, não vai ser calmante, né? Vai ser o nome de Jesus né? sendo entoado ali para aquela pessoa, para ela ser liberta. Então a gente tem que diferenciar e entender o que vem do reino humano e o que é do reino espiritual. Rafael, tem outras doenças também, né? Que eu não posso falar aqui, porque vai dar muito burburinho. E a gente vai falar nesse seminário no dia 9 de novembro, que são do, algumas doenças intelectuais, né? Que elas têm sim um fundo espiritual. Só uhum. que para a medicina, né, ela vai ser ali. A gente vai tratar os sintomas. Com calmante, né, com remédios, mas elas têm sim um fundo espiritual, e eu vou até trazer isso no, nesse seminário intensivo de assuntos sobrenaturais. Então, tem coisas que a gente tem que entender que é do reino humano e tem coisas que a gente tem que entender que é do reino espiritual. Bom, já falando de, de alimentação, né, que a gente falou aqui, de que a alimentação prejudica o corpo e tem as. Eu, eu entendo que é bem complicada essa parte de doenças espirituais. Que esse seminário aí, quem quiser participar, como que faz? É só entrar em contato com o número do nosso suporte que vai estar né, no, no uhum. link da, do vídeo da descrição. E, e vai ficar gravado esse seminário? Vai, por exemplo, se a pessoa no dia ela não puder participar, né? Ou se alguém for assistir esse podcast depois do que né, que tiver acontecido esse seminário, uhum. mesmo assim ela vai poder adquirir, né? Porque o conteúdo vai ficar gravado. Né? Ah, e até tá. quem adquirir antes, mas porventura no dia tem uma viagem, alguma coisa para fazer, uhum. o conteúdo fica gravado na plataforma por até dois anos. Então a pessoa ela vai conseguir ter acesso. Eu vou falar sobre bastantes assuntos sobrenaturais que não podem ser assim mencionados num podcast, numa live ah, aberta. Sim. Aí vai ser no, a pessoa procura no seu Instagram? Isso pode ser no link tá. do meu Instagram ou no, no WhatsApp do nosso suporte. Tá bom. É, então, aproveitando o gancho da alimentação, né? É, porque a nossa alimentação impacta o no nosso espiritual, a nossa vida espiritual é, que a gente Rafael, come. O, a gente sabe que o mundo já é do maligno, né? Um, a Sim. Bíblia já relata isso, que tudo que tá aqui tá corrompido, né? Tudo que tá aqui tem um fundo, né? Satânico, espiritual. Então, assim, é, o Espírito Santo tem me dado direções, né? E quando o Senhor ele quer trazer uma mensagem para mim, ele começa a repetir a mesma coisa sempre, sempre. Então, já tem um tempo, tá? Que o Senhor ele está falando fortemente comigo acerca da minha alimentação. Né? então o Espírito Santo ele cuida até da nossa alimentação então o Senhor tem ministrado isso que quanto maior é quanto mais natural For a minha alimentação né? Porque tem muitas coisas que foram consagradas, né, Rafael? A gente não pode falar de marcas aqui, infelizmente. Mas tem muitas marcas que são consagradas a demônio, né? Tem tipos de carnes que são contaminadas. Então, ai pastora, como que eu vou saber o que eu posso comer e o que eu não posso? Se o Espírito Santo me trouxe essa revelação, o Espírito Santo é acessível para todos. Então, peça para o Espírito Santo em oração, Senhor: o Senhor quer que eu mude a minha alimentação? O que, que eu posso comer o que eu não posso? Então, o Senhor, ele tem falado fortemente Comigo acerca do impacto que a minha alimentação traz para o meu corpo físico. Tá? Então, se eu quero atingir né, novas dimensões, novas experiências com o Senhor, né, o Senhor tem falado fortemente acerca que eu tenho que me abster de certos alimentos industrializados. Então, quanto mais natural é, for a minha alimentação, mais sensibilidade espiritual eu vou ter, mais sensível a voz do Espírito Santo eu vou ser. Isso é algo que o Espírito Santo ministrou para mim. Quanto menos eu me é, contaminar o meu corpo, né? mais próxima de Deus eu fico isso consiste em você consagrar qualquer alimento que você onde você vá também é, a comer o que você compra também a gente tem nós temos esse hábito eu e o pastor né até quando a gente está na rua é, exceto hoje, né, meu amor? Hoje a gente acabou, a gente parou, compramos lá um biscoito vindo pra cá, a gente não orou. Mas a gente tem esse hábito. Toda vez que a gente está num estabelecimento, a gente consagra. Pode ser o que for, um açaí, um doce, é, um biscoito, a gente tem o hábito de, de consagrar aquilo, né, Senhor? É, ai, pastora, muitas pessoas vêm até mim. Como que eu oro para consagrar um alimento? Pessoal, cada pessoa tem um tipo, tem um modelo de oração. Então, é, eu entendo que a pessoa vai revelar vai vai orar aquilo que a medida que o espírito santo revela para ela então não adianta você ver orando e querer imitar a minha oração o próprio espírito santo vai colocar as palavras na boca daquela pessoa então do seu jeitinho você pode falar senhor é, eu cancelo eu destrono pai é, eu aniquilo agora tudo que tem de ruim nesse ambiente nesse alimento pai nós destronamos agora todo o espírito maligno nós consagramos pai esse objeto esse alimento essas compras a ti pai porque isso não que isso não venha nos Causar dano, nos causar mal-estar, nós consagramos, Pai, em nome do Senhor Jesus. Então, é dessa forma que a gente consagra é, os alimentos. Isso é uma maneira de consagração. Mas sobre a alimentação, o que o senhor tem ministrado no meu coração é para eu é, ser mais natural possível a minha alimentação. Então o senhor falou muito cerca do mel. Eu, já que eu não, né, não tenho muito apego ao doce, o senhor ministrou isso. Então, eu tenho adquirido né, mel e às vezes eu substituo o açúcar pelo mel, né, que é que é natural. Sim. Já aproveitando o gancho, Macumba pega em Cristão sim se for um cristão que não está posicionado em Deus vai pegar sim. é porque pode ter uma legalidade uma, uma abertura né uma brecha na vida dele então por mais que ele confesse ele fale olha eu tô que tem gente que fala isso né ah eu tô em Jesus não pega nada em mim veja bem você tá em Jesus mas você pode ter uma brecha uma legalidade em aberta alguém ali fazer um trabalhinho para você e você acabar sofrendo um prejuízo com isso então e, e se a gente descobre que alguém fez uma macumba para mim eu descobri, fiquei sabendo ou eu vi. Você descobriu, mas não aconteceu nada com você. Então, sabe, senhor, em nome de Jesus, eu deslizo, eu fico sabendo, hum. eu faço uma oração cancelando aquilo. Se alguém me falar, olha, estão fazendo um trabalho para você, eu já oro cancelando. Senhor, em nome de Jesus, eu cancelo agora todo o trabalho de feitiçaria, tudo aquilo, pai, que foi projetado pelo inferno, eu cancelo, eu rejeito agora toda a hoste do mal na minha vida. Eu sempre tenho esse hábito de, de realizar esse modelo de oração, principalmente porque é o que a gente mexe, a gente atua com libertação. Então, com certeza vai sempre vai ter alguém fazendo uma cumba para mim. Isso é um fato. Então, a gente está sempre orando cancelando.